Olá pessoal, tudo bem? Vamos começar a aula. Primeiramente, eu vou ensinar como fazer saudações em inglês. Vamos lá? Aí você começa com hello, hi, o verbo to be em seguida, contraído ou normal, e o nome da pessoa. Essa é a fórmula. Saudação, verbo to be, mais o nome da pessoa. Vou ler os exemplos. Hello, I am Laila. Hello, I'm Danilo. Hi, my name is Joe. Hi, my name is Danilo. A outra forma também pode usar my name is, ok? O segundo slide agora está falando a mesma coisa basicamente que eu já expliquei. Os exemplos é I am Laila, I'm Laila, my name is Joe. My name is Joe. Aí a fórmula é a seguinte que eu já expliquei também. Sujeito mais verbo to be mais o nome da pessoa que eu esqueci de escrever do lado aqui. My name is Danilo. I am Danilo. I'm Danilo, da forma contraída. Agora o terceiro slide é o alfabeto em inglês. Eu vou ler duas vezes para vocês entenderem. Aqui do lado tá como que fala cada letra. Vamos lá? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P. Q, A, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ok? Mais uma vez. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, A, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Agora o próximo slide é os países. Alguns eu coloquei pronúncia, como que fala, e outros eu não coloquei para ser mais fácil. Alguns geram certo tipo de confusão. Vamos embora? Canada, United States of America, México, Brasil, Argentina, Netherlands, United Kingdom, Republic of Ireland. Presta atenção nesse, ó, a pronúncia fica Ireland, como está aqui na frente. Germany, France, Portugal, Spain, Czech Republic, Switzerland, Greece, South Africa, não fala South Africa, é o som do TH, ok? Poland, Eslováquia, United Arab Emirates, aqui o árabe pode ser árabe ou árabe, tá? Egito, nunca falem é Egito, que tá errado, é Egito, tá? Muita gente fala Egito. Agora algumas nacionalidades no próximo slide. USA, American. Canada, Canadian. Mexico, Mexican. Brasil, Brazilian. UK, British. France, French. Russia, Russian. Algumas partes é só ler, tá, pessoal? Outras eu explico perfeitamente. Não tem muita coisa que explicar algumas partes, não. Então vamos lá os números. Do 1 ao 10, todo mundo já conhece. Eu vou ler então. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora do 11 ao 20. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20. Aqui é mais fácil, tá vendo? Para você lembrar. Do 13 até o 19 tem o final teen. Que tem gente que confunde, por exemplo. Acha que é 16. Na verdade, 16. Que tá no 60, no caso, né? Não troque o do 30 até o 90 por teen. É teen. Ok? 21, 22. Aí aqui começa a repetir. 23, 24. A mesma coisa do 30 ao 90. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Vou repetir mais uma vez os números. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Aqui a pergunta, where are you from? De onde você é? O from significa origem, de, da, dos, das, né? No caso, né? De onde você é? Aí, por exemplo, tem os exemplos aqui. I am from Spain, a forma contraída. I'm from Spain. I'm from Brazil. I'm from Canada. I'm from Mexico. Ok? Por aí vai. Agora, nacionalidade. I'm Spanish. I'm Canadian. I'm Brazilian. Ok? E por aí vai. Tem outros exemplos que não estão aqui no slide. Agora, parte de vocabulário. No slide 10. É família. Aunt, cousin, sister-in-law, wife, father, uncle, children, daughter, son, grandchildren, granddaughter, grandson, grandfather, grandmother, grandparents, parents, brother, brother-in-law, nephew, niece. Nunca fale niece, tá? É niece. Stepsister, stepbrother. Vamos mais uma vez. Children, daughter, son, grandchildren, perdão, grandchildren, granddaughter, grandson, grandfather, grandmother, grandparents, parents, brother, brother-in-law, nephew, niece, stepsister, stepbrother. Ah, pessoal, se sai alguma coisa errada no vídeo, saiu, porque eu não fico editando partes igual professores, certos professores fazem, errou e edita. Eu deixo como tá, se eu errar, eu corrijo mesmo e pronto, né? É a aula real, eu gravo direto, eu gravo em partes, aliás, né? Por exemplo, eu gravo a parte da gramática primeiro, depois os textos, depois a música. Pra facilitar, que não dá pra gravar direto não, né? É mais difícil. Então vamos lá. Animais. Cat, dog, rabbit, hamster. Nunca fale rabbit, tá até errado, é rabbit. Não fale hamster não, é hamster. Guinea pig, pig, guinea pig. Não fale guinea, é guinea pig. Fish. Parrot ou parrot, os dois estão corretos, ok? Turtles, aqui fala diferente do que escreve. Snake, duck, pig, chicken, sheep, horse, cow. Esse da ovelha aqui, o chip, é só lembrar do chip de celular, né? Vamos mais uma vez. Cat. Dog, rabbit, hamster, guinea pig, fish, parrot ou parrot, tortoise, snake, donkey, pig, chicken, sheep, horse, cow. Então vamos continuar. Things you have, coisas que pertencem a você. Felix, smile. Cat, o mais se refere que o gato é do Félix, então é dele. Buster is her dog. O cachorro é dela, então no caso Buster pertence a ela. Rachel is her daughter. Rachel é filha dos pais dela, nossa filha, então ela é deles, pertence a eles. Coco is your rabbit. Coco é o seu coelho. Então, no caso, ele pertence a você. Polly is his parrot. O papagaio, no caso, é dele. Então, se refere que ele pertence a ele. John is their son. John é filho deles, no caso dos pais, né? Se refere a isso. Pertence a eles. Vamos ler os exemplos mais uma vez. Felix is my cat. Buster is her dog, Rachel is her daughter, Coco is your rabbit, Polly is his parrot, John is their son. Então agora vamos para os adjetivos possessivos. Eu vou ler primeiro e depois explicar o que cada um significa. I, my cat, you, your rabbit, his wife, she, her sister, it's small.
We are all house. They some. Então, vou explicar o que cada um dos adjetivos possessivos significa em português. Eu, meu, I, my, you, your, você, seu, he, his, ele, dele, she, her, ela, dela, it, isto, its, isso é, we, are, nós, nosso, they, their, eles, deles, ok? Então vamos ler os exemplos mais uma vez. I, my cat, you, your rabbit, he, his wife, she, her sister, it, its ball, we, our horse, they, their son. Agora o próximo slide 17. This, that. O this é para perto. Significa este. That é aquele, ok? Então vamos lá. Só isso. This é quando usa para perto. E o that é quando usa para longe, tá? Vou ler os exemplos. This is my dog. That is my dog. This is your rabbit. This is her horse. That is her horse. Viu a diferença de um para outro? Que um está perto. Por exemplo, o cachorro está perto this, o cachorro está longe that. O coelho está perto e o cavalo está perto, depois está longe. This, that, ok? Vamos para o próximo slide. Apóstrofe S. Test dog. Aqui é a mesma coisa do outro caso. Só que usa para ideia de possessão também. Aí no caso de dar, dos, das, né? Então é isso que significa a diferença desse para o outro de possessão. Então eu vou ler os exemplos. Tess's dog, Davis, grandmother, the dog's ball, Liz's mother, Juan and Beth's parrots. Aqui embaixo, esse apóstrofo S vem no segundo porque é regra, tá? Sempre quando tiver uma, duas ou três pessoas possuindo alguma coisa, aí você usa o apóstrofo S no final, beleza? Aí vou ler os exemplos de novo. Tess's dog, David's grandmother, the dog's ball, Liz's mother, Juan and Beth's parents. Agora, eu acho que já é a parte final dessa parte de gramática. É só vocabulário agora, vamos lá? É só ler. Wallet, purse. Wallet, coins, keys, bottle of water. Apple, nunca fala Apple, tá gente? Tá errado. Muita gente fala Apple, mas é Apple. O som de E. Sandwich, cell phone, ou mobile phone. Camera, earphones, tablet, laptop, pencil, pen, notebook. Não confunda notebook com notebook. É caderno, não é notebook de computador, que é laptop no caso, né? Letter, newspaper, magazine, book, novel e outra coisa. Não confunda novel com novela, que é romance que significa, tá? Dictionary, map. Aqui pode ser mirror ou mir. Tem duas pronúncias. Toothbrush. Nunca fala toothbrush, tá? Porque tem o som do TH. Toothbrush. Umbrella. Hairbrush. Planner. Diary. Glasses. Sunglasses. Necklace. Watch. Passport. ID card. Ok? Então, a próxima etapa da aula são os textos que a gente vai começar a ler. Beleza? Então, pessoal, vamos continuar com a parte dos textos. Tragic Historical. The Titanic is Mary's favorite movie. She thinks that it is Leonardo DiCaprio's best movie.
She doesn't understand why he didn't win an Oscar for it. Mary watched this movie over 20 times, and although she still cries every time, she loves it as much as the first time she watched it. She gets really emotional when the Titanic hits the iceberg and when people start running everywhere. When it starts to sink, that's when she cries the most. She can't believe it's a true story. She doesn't like to think how so many people suffered. Overall, though, she likes the movie because it's a love story. She always wanted to have a love story like Jack and Rose had. It's so passionate and true. Her friends don't understand why she likes that movie so much, but she doesn't care. She watches it by herself with popcorn in her bed. The Titanic will always remain the best motion picture according to her. Então vamos para o próximo. My first day in school. Some people like online classes because you can learn anything from home. It's very flexible. Will doesn't like online classes. He had tried many different kinds of classes, including French classes, literature classes, chemistry classes, and mathematics classes. He hated all of them. He likes how he can study from home, but without the help of a teacher in front of him, he feels like he is learning too slowly. Also, he is getting lazy. He keeps on waiting on the very last day to do his assignments and to read the pages he has to read. He accumulates his homework and it becomes a true nightmare. This year, Will promised himself that he was going to take night classes only. This way, he is going to learn more. Also, it's surprisingly cheaper. Will be saving money and he will be learning more. It's the perfect combination. Vamos para o último texto, então. Lisa doesn't like to go to school. Carol doesn't like to go to school. Every year when the school year starts, she cries. This year, it's going to be her first year in high school. It's stressful and Carol is anxious. On the very first day of school, Carol is panicking. It's big, it's busy, it's loud, it's crowded. She goes to her first class and she meets one of her teachers. His name is Mr. Smith. Mr. Smith is actually very nice. He notices that Carol is not well. She seems very anxious. He asks her what's going on. She tells him that she doesn't like school and that high school is making her anxious. Her teacher understands high school can be overwhelming. He promises that she is going to like it better after a couple of months. Carol doesn't believe him. The weeks pass by and Carol is starting to like her teacher's class more. After a couple of months, she has to admit that she still hates school, but at least she likes Mr. Smith's class. Agora, para encerrar a aula, a gente vai na música The Climb, Miley Cyrus. Não fale climb. É The Climb, ok? O outro tá errado. Não é The Climb. Climb. I can almost see it, the dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying, you never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost in no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying, gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain. I mean, always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. It's about how fast I get there. It's about what's waiting on the other side. It's the climb. The struggles I'm facing, the chances I'm taking.
Sometimes my name is down, but no, I'm not break. I may not know it, but these are the moments that I'm gonna remember most. Just gotta keep going, and I gotta be strong. Just keep pushing on, cause there's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. And about how fast I get it. And about what's waiting on the other side. It's the climb. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. And about how fast I get it. And about what's waiting on the other side. It's the climb. Keep on moving. Keep climbing. Keep the faith, babe. It's all about the climb. Keep your faith. Então é isso. Espero vocês na próxima aula, beleza?